sentaram bem, porque vocês vão precisar de energia. Estão me ouvindo bem aí? Estão? Estão me enxergando também? Então, tudo certo? Muito boa tarde para quem já almoçou, bom dia para quem não almoçou ainda. Vamos ter uma conversa aqui. Vai ser uma conversa, nós vamos conversar. E o melhor de tudo nessa conversa, a gente vai aprender. Estão prontos? Olha só, então tem que pegar um papel e uma caneta. Se não quiser pegar o papel e a caneta, que é mais atualizado, mais moderno, pega o celular, bloco de anotações, que vai ter conteúdo aqui que Deus o livre. Meu Deus. E eu vou dividir esse palco. Eu estou assim até arrepiado, emocionado, porque eu vou dividir esse palco. Nada mais, nada menos com... Não, não vou falar. Por favor, bota aí quem é que vai ser chamado agora. Fala, protagonistas! Tudo bem com vocês? Tudo bem? Pô, coisa boa, Rafa. Coisa boa, hein? Dividir isso. Poxa vida, cara. Opa! Nossa hora chegou. Obrigado, Sabrina, por isso. Obrigado, Sabrina. Que legal estar aqui com vocês. Legal, gente. Muito legal. Estou muito feliz, contente de poder compartilhar um pouco daquilo que a gente faz, da nossa caminhada. E que se a gente conseguir transformar uma pessoa... já valeu a pena. Então, espero que a nossa história inspire vocês também e que vocês consigam colocar em prática um pouco do que a gente vai trazer aqui. Show, gente. Galera, como eu falei no início, é uma conversa. Uma conversa, mas vamos conversar, a gente vai querer que vocês participem também, vai ter dinâmica. Ah, não falou assim, não, calma, vai ter dinâmica, vai bem legal, tu vai gostar. E o que acontece? Para nós, hoje, está sendo muito legal falar com vocês sobre isso, porque a gente dá palestras no Brasil, pelo Brasil afora. Só que as palestras que a gente leva é de conhecimento técnico ou de motivação. E a gente teve um desafio, a convite está sabendo, para falar sobre o que nós fazemos. E o mais legal de tudo é porque, se a gente está aqui nesse palco, é porque em algum momento a gente foi referência ou é referência para as pessoas, porque a gente começou de zero. Zero. Zé, sem dinheiro, sem lugar para fazer, mas com muita vontade no coração e propósito. E o que a gente vai falar aqui com você é sobre marketing, vendas, posicionamento estratégico, os caminhos para que vocês faturem múltiplos dígitos. É sobre isso, sobre dois caras comuns, mas que tiveram a execução e até hoje executam. Sabemos tudo? Não, estamos aprendendo, inclusive aprendendo com os próprios palestrantes que estão aqui. Mas a gente quer passar agora o nosso conhecimento que a gente tem, que a gente está construindo para vocês. Também queremos ver, né, diretor? Para quem não sabe, eu chamo ele de diretor. Isso também faz parte do nosso marketing. Quem é que conhece o diretor aí? Olha o diretor, ô, Dani, o diretor, né? A gente também quer deixar aqui uma homenagem para o nosso amigo do coração. Conhecemos esse mundo dos eventos, da enfermagem, nosso amigo Jairo, que está aqui, que era para estar com a gente nesse palco, mas por condições climáticas de tudo isso que a gente está vivendo, não conseguiu pousar em Porto Alegre. Então, vamos deixar uma homenagem para ele, se a câmera conseguir captar, o pessoal com o celular conseguir captar. Ele tem um bordão. Qual é o bordão do Jairo? Fala, monstro! Fala, monstro! No 3, a gente vai falar um fala, monstro, bem alto, para deixar esse vídeo para depois... a gente passar para ele. Pode ser? No 3? A gente vai falar, fala, monstro. Fechou? Então vamos lá. 1, pega o filme aí. 1, 2, 3. Fala, monstro! Oh, beleza, tenho certeza que ele escutou, tu vai estar muito feliz aí depois de estar com a gente. Beleza, muito bem. Vamos começar então. O que a gente fez? Como é que a gente organizou isso aqui para a nossa conversa? Para que facilite o aprendizado de vocês. 6 passos infalíveis para vocês faturarem múltiplos dígitos. Quem é da enfermagem? Técnico. Enfermeiro. Ok. Fisioterapia. Nutrição. Biomedicina. Quem já empreende?
Quem ainda não empreende, quer empreender. E a última pergunta do começo, do início, né, que é importante. Quem é que usa o meio digital? Calma aí. Quem é que usa o meio digital somente para socializar? Quem é que usa para trabalho? Bom, muito bom. A gente reuniu aqui, né, diretor? 6 passos infalíveis para faturar múltiplos dígitos. É legal também falar, né, Rafa, além de passos, habilidades, né, que a gente entende que todo empreendedor ou quem quer começar ou quem já tem um negócio precisa ter. Então, assim, são habilidades essenciais, cruciais, fundamentais, que vocês precisam ou desenvolver ou intensificar. Não é nada mirabolante, a gente não vai inventar roda aqui, né, Rafa? Mas são coisas que a gente entende, nós como empreendedores, que são fundamentais para que vocês tenham sucesso. E, começando assim, eu acho que se a gente puder falar do primeiro passo, o primeiro grande pilar. Primeiro passo. Vamos começar com esse passo. Antes do primeiro passo, né, a gente... do Fala Monstro, né, que a gente fez já uma homenagem para ele, era para estar nesse slide aqui, eu que me passei, tá, Zé? deixa eu, antes do primeiro passo, eu me apresentar para quem não me conhece, porque a gente fica nesse mundo digital, acho que todo mundo conhece, né? Não é bem assim. Né? Meu nome é Rafael, não vou falar meu currículo. Meu nome é Rafael, sou gaúcho aqui de Porto Alegre, sou noivo da Natália, tenho um filhotinho, um cachorrinho chamado Jimmy, adoro churrasco, amo os finais de semana para descansar e acordo cedo todos os dias. Quem é que acorda cedo todos os dias? Até no domingo. Dizem que é coisa de velho, mas eu faço isso todos os dias. Pois é. Além disso, também gosto de praticar esporte, gosto de fazer atividade física, apesar de ter rompido meu tendão em julho do ano passado, fiquei 4-5 meses de molho, mas com resiliência, com força, voltei a fazer o que eu amo e também a praticar esporte. Esse é o Rafael, que tem mais de 7 mil alunos hoje no meio digital, que começou juntamente com o irmão em 2020 a gerar conteúdo na internet, para que depois, em 2021, comece uma empresa chamada Enfermagem Protagonista, uma empresa de educação digital, que hoje, além dos mais de 7 mil alunos, vem transformando pessoas, profissionais, em protagonistas na profissão e na vida. Um pouquinho, um resumo do Fala Protagonista, do Prof. Rafa. Agora, fala, diretor, se apresenta. Estava diferente nessa foto, né? Mais barbudo, mas... Bom, diretor, gente, sou José Albuquerque, meu nome, José Otávio Albuquerque. Eu tenho 35 anos, adoro vender, sempre trabalhei com vendas no comercial, sempre trabalhei na parte comercial para ganhar mais dinheiro mesmo, sempre gostei de atrás de comissões, sempre gostei de atrás de bater minhas metas. Sempre trabalhei com comunicação também, então nunca achei que um dia a gente ia cruzar os nossos caminhos. O Rafa na enfermagem, eu sou administrador, seguindo caminhos totalmente diferentes, até que chegou um momento da vida que eu consegui enxergar que todos os caminhos, todas as minhas experiências me trouxeram até aqui. E falar um pouquinho de mim também, sou casado com a Marcele, minha esposa linda que está aí, amo animais, amo esportes, mas, enfim, para vamos para o primeiro passo, então. Vamos para o primeiro passo. Vocês estão curiosos, né? Pega o papel, pega uma caneta, coloca a vontade na frente, vamos lá. Ou pega o celular no bloco de notas, que vai ser informação para que vocês prosperem no negócio de vocês. Primeiro passo que a gente começa aqui, comunicação. Claro que cada passo que a gente for falar aqui, nós vamos dividir ele em alguns outros passos para que a gente consiga entender melhor. Mas eu vou começar falando da comunicação com 3 passos, com os 3 C's da comunicação. Alguém conhece os 3 C's da comunicação? Conhece? 3 C's da comunicação. Anota aí. Clareza, confiança e convencimento. Você precisa ser claro qual é a mensagem que você quer transmitir. Você precisa ter confiança no que você está falando, acreditar no que você está falando, e você precisa ter um poder de convencimento. 3 C's da comunicação: clareza, confiança e convencimento.
Tem uma frase muito legal, né? Que a comunicação, dizem que a comunicação é a habilidade mais lucrativa que existe. Ou seja, você saber se comunicar, você vai ganhar dinheiro. Você saber se comunicar, você vai vender mais. Não existe venda sem comunicação. E não existe um negócio sem venda. Então você precisa ter uma comunicação forte, embasada, que engaje, que inspire, que gere emoções nas pessoas, né? Então, muito daquilo que a gente vai falar aqui sobre comunicação é como ter gatilhos para tu melhorar um pouquinho, né, Rafa? Para tu ser um pouquinho mais assertivo na comunicação, para como ter mais poder naquilo que tu está falando. Porque, na verdade, a palavra, o que você fala, as palavras, elas nos geram ações. E essas ações vão determinar os nossos hábitos, por exemplo. Os nossos hábitos vão determinar, por exemplo, a tua imagem. E a tua imagem vai determinar para onde você vai. Olha só como isso é louco. Então a gente tem que procurar ser claro na hora de se comunicar, entender o que eu quero comunicar, para quem eu quero comunicar, que é bem importante, né, diretor? Esse é o primeiro grande poder, inclusive, né? O primeiro grande poder, pode anotar aí, o primeiro grande poder da comunicação é saber para quem você está falando. Isso, anota. Você precisa saber quem é a sua audiência. Estou vendo que a gente está levando uma conversa, né? A gente está caminhando para uma prova, estamos conversando com vocês. Exato, e saber para quem está falando. Quem é a sua audiência? Com quem você quer atingir? Né? Uma conversa com um público feminino é totalmente diferente do que com um público masculino. Então você tem que definir, conhecer a sua audiência, conhecer as dores dela, conhecer os desejos, definir quem é a sua audiência e para que tu tenha uma comunicação mais assertiva com ela. Primeiro grande poder. Pode falar o segundo. Vamos falar o segundo já? Pode. Beleza. O segundo grande poder é tu usar a emoção. Ou seja, tem uma narrativa, uma construção das tuas frases, das tuas palavras que gerem emoção nas pessoas. Deixa eu dar um exemplo, diretor. Como? Deixa eu dar um exemplo. Claro, por favor. Ah, olha só, as pessoas se conectam com histórias, certo? Certa vez me chamaram, uma menina me chamou e ela disse, prof, eu estou tentando usar o digital, estou tentando usar o Instagram para o meu negócio, mas eu olho, eu posto lá um story, ninguém engaja, ninguém fala nada comigo, não tenho resposta. Eu fui ver o story dela, deixa eu ver teu story. Ela botou lá no story, vamos fazer um dia feliz. Qual a conexão que ela gerou? Por que ela não começou mostrando algum problema, se conectando com as pessoas? Você vai se conectar com pessoas na tua comunicação quando você conta histórias. O famoso, né, diretor? Storytelling. Aí você faz um story, dando bom dia. Acha que vai se conectar? Não vai se conectar. Agora, experimenta contar uma história naquele momento. Olha só, gente, aconteceu. Eu fui agora fazer meu suco de limão aqui, caiu limão aqui nos meus pés, eu estou toda suja na minha casa. Opa! Tá contando, e as pessoas ficam ali. Você já reteve a atenção da pessoa. E aí depois você dá. Bom, gente, depois de tudo isso que eu contei no limão nos meus pés, tenha um bom dia, faça um bom dia. Não é bem diferente? E o mais difícil, Rafa, tu falou agora, o mais difícil é reter a atenção das pessoas. Está todo mundo competindo pela atenção das pessoas. O que você vai fazer para chamar a atenção dela? E é um lance meio primitivo, Rafa. Porque as pessoas, nós lá no tempo das cavernas, se juntavam em volta da fogueira e contavam histórias. E quando a gente conta histórias, a gente se conecta mais com as pessoas. Existe uma conexão mais profunda, elas prestam mais atenção em você e a sua mensagem vai ser melhor recebida, vai ser melhor assimilada. Emoção vende mais. Emoção converte mais. Então, use emoção. Claro que não vai toda hora gerando uma emoção. Ah, o que eu vou falar agora no story? Vou chorar aqui? Não, não é isso que a gente está falando. Mas é tu contar histórias, trazer, fazer com que a pessoa se imagine naquilo que tu está falando ou se ela se coloque no lugar dela. Ah, realmente, isso aconteceu comigo. Quem usa muito isso, assim, é inegável. Eu vou trazer o nome dele aqui. Eu não vou falar sobre direita ou de esquerda, tá? Mas é o Lula. O presidente Lula. Tirando o mérito de direita e esquerda aqui, esse cara, ele domina a arte de falar com emoção. Fazer um Brasil feliz de novo. Né? E deu emoção. Ele não está falando do que ele vai fazer para o Brasil, de um plano de lei, de alguma coisa que ele vai trazer prático. Não. Fazer o Brasil feliz de novo. Ele está usando uma narrativa emocional que faz com que as pessoas tenham aquela nostalgia. Realmente, o Brasil, nossa, o Lula é... Né? Então,
Primeiro passo, primeiro grande passo da comunicação. O poder do... O poder, você saber quem está falando. O segundo, a emoção. Anotou aí? E o terceiro, grande poder da comunicação. Isso é bom, hein? Que essa, para mim, é o que a gente mais pratica no nosso dia a dia, principalmente no Instagram. Autenticidade. Não adianta, gente. Você pode querer se inspirar em pessoas para fazer o seu negócio, para fazer uma postagem, mas só copiar, você não está sendo você. Seja num vídeo, seja num post estático, você precisa ser autêntico, autêntica no que você está falando. Valorizar isso, né, Rafa? Valorizar, né? Acreditar nisso, né? Se valorizar para as pessoas valorizarem a autenticidade de vocês. Somos únicos, somos seres humanos, bilhões de seres humanos únicos. Use essa unicidade, essa a tua autenticidade para gerar conexão, para fazer o teu negócio, né? Para ser a tua cara. Porque o que acontece, gente? Às vezes a gente tenta até copiar o jeito que a pessoa fala, porque a gente não acredita em como a gente fala. Porque a gente olha aquela pessoa e fala, nossa, olha só quantos seguidores tem, olha como fala bem. E aí você tenta copiar aquela pessoa. Você não tem que copiar as pessoas, sim pegar como referência para construir a tua história, fazer do teu jeito. Valorizem a autenticidade de vocês na hora da comunicação. Legal. Bom, acho que é isso. Esses são os três grandes poderes. Acho que dá para repassar os três grandes poderes novamente. Vamos lá de novo. Primeiro grande poder, saiba com quem você está falando, para quem você está falando, conhecer a tua audiência, falar sobre as dores, sobre os medos, sobre os desejos dela e direcionar a tua comunicação para eles para vender mais. Né? Não adianta tu ter uma comunicação para quem tu não quer vender, e sim para quem tu quer vender. O objetivo aqui é vender mais. Segundo grande poder, usar a emoção. Usar a emoção nas palavras, trazer isso, trazer uma narrativa que gere e que inspire as pessoas. Terceiro grande poder, autenticidade. Seja você mesmo. Faça do seu jeito, sem medo de ser feliz. Acredite em você, que as pessoas vão acreditar também. Quanta informação só no primeiro passo. Falando dos três poderes e dos três C's da comunicação para vocês. Agora nós vamos para o segundo passo, ou segunda habilidade. Venda. Não é um papo fácil, principalmente para enfermagem. Me diz uma coisa, faculdade da enfermagem ensina a vender? Não? Fisioterapia ensina a vender? Não ensina. E, na verdade, ou a gente está comprando alguma coisa ou vendendo alguma coisa. A grande verdade é essa. E eu vou dar uma dica de ouro para vocês. As pessoas compram de quem elas gostam, de quem elas se conectam. Então, venda é muita conexão. Elas vão comprar de você, às vezes não é nem pelo que tu faz, pelo que você entrega. É porque ela gosta de você. Ela vai comprar de ti porque ela gosta. E por que ela gosta? Porque você aparece para ela, o jeito que você se posiciona, como você fala. Muitas vezes não está no teu produto. Teu produto é uma consequência. Lembre-se disso. As pessoas compram das pessoas que elas gostam e se conectam. Né, Diogo? E de quem gera valor para elas. Né? Não adianta você só chegar... Pensa comigo aqui. Você nunca viu a pessoa. Aí chega lá, olha aqui, compra o meu melhor produto do mundo. Compra, venha comigo. Cara, mas quem é tu? Né? Por isso que é importante você aparecer para ela. Como o Rafa falou, a venda é uma consequência de você estar se relacionando com essa pessoa e de estar gerando valor para ela. E como é que você gera valor? Entregando algo que ela quer, resolvendo uma dor, conversando com ela, entregando um conteúdo de valor, que é o que a gente faz todo santo dia, nos mais diversos canais que a gente tem, é entregar valor, conhecimento de graça, né? E não tenha medo de entregar, mas se entregar tudo, ele não vai comprar o meu curso. Foda-se, ele vai ver uma parte só, desculpa a palavra, ele vai ver uma parte só disso, tu vai ter mais autoridade com ele vai ver que tu é realmente bom no que tu faz e depois ele vai comprar de ti. Então, assim, é uma consequência de gerar valor, de conexão. Perfeito. A venda é isso. E outra, né, Rafa? Se você não souber vender, mas eu não gosto de venda. Tudo bem, tu não pode não gostar de venda, então tu não quer empreender. Aí vai buscar outra coisa para fazer, porque para tu empreender, tu precisa vender, pelo menos no início. Tu precisa vender o teu negócio. Se você não vender o seu negócio, quem vai fazer isso para você? E basicamente, deixa eu falar, quem é que já é de vocês aqui, que já empreende, né, provavelmente, ali que já falou que empreende, que já fez, ou sabe o que eu vou falar agora, sobre pitch de venda. Pitch de venda.
Alguém já fez pitch de venda? Pitch de venda, show. Pitch de venda nada mais é do que uma sequência que você leva, né, o teu futuro cliente para que compre o teu produto. Eu quero que vocês anotem aí, pós, o pós do pitch de venda. POS, é uma sigla. Anota aí. POS. Eu vou explicar, mas anota primeiro o POS. P do pitch de vendas é um problema. Você tem que mostrar para o teu cliente, lá quem está te assistindo na live, seja onde for, que existe um problema. Anota aí. Por exemplo, deixa eu entregar ouro aqui para alguns ex-alunos também, né? Ou alunos, né? Eu falo assim quando eu vou, por exemplo, abrir as matrículas dos nossos treinamentos de administração de medicamentos. Curso técnico não te ensinou, faculdade também não. Tem muito erro com medicamento. Olha essa notícia aqui. Não estou mostrando o problema? Agora, o segundo, que é o do pós ali, né, o problema, você vai mostrar ali, é a oportunidade. Vou mostrar para a pessoa. É para você. Você consegue. Sabe por quê? Porque eu também fiz isso e deu certo. Vem comigo. Vou te mostrar que tu consegue também. P de problema. O de oportunidade. E hoje está imperdível. Se você entrar nessa turma hoje, você leva muita coisa legal. E por último, do pós, o S. Tu vai dar para essa pessoa uma solução. Fulano, ciclano, enfim, quem então você está falando, logo você vai dizer, eu tenho uma solução. Olha só, se você fizer isso e isso aqui, você vai ter esses resultados aqui. Você quer? Pegaram aí? Então, o POS é a sigla do pitch de vendas. Problema, oportunidade, solução. Ótimo, não? Eu estava pensando aqui, né, Rafa, a gente fala em empreender, né? Para mim, se perguntar para mim agora, o que é empreender, diretor? O que é para você, o que é empreender? Para mim, empreender é resolver problema. É tu achar a solução ou entregar uma solução para um problema de um grupo de pessoas. Quanto maior for o grupo de pessoas, mais você tem possibilidade de escalar o teu negócio. Perfeito. Quanto menor o número de pessoas, menos possibilidade de ter escala, né? Mas assim, tá, o que é resolver problemas? Eu não sei. Vocês têm o nicho de vocês, cada um tem, trabalha, atua, né? Ou até um subnicho que tu vai resolver um problema de alguém e tu vai mostrar que tu é a solução. A pessoa vai confiar em ti até ela achar, realmente, essa pessoa tem a solução para o meu problema. Então, para mim é isso. Empreender é isso, né? Então, fica o questionamento para vocês. Quais os problemas da audiência que vocês querem, do público que vocês querem atingir, vocês resolvem? Vocês vão pensar, vocês vão elencar todas as soluções de vocês. E é bem importante, né? Se você for pensar em algum problema específico do seu público, da sua audiência, que às vezes as pessoas travam assim, ó. Ah, mas já tem gente fazendo. Isso, é bom ponto. Esquece isso. Sempre vai ter gente fazendo. Tu não vai inventar algo mirabolante. Porcentagem muito pequena. Perfeito. Faz do teu jeito, lembra da autenticidade. Acredita no teu negócio, segue estratégias específicas para o teu negócio e segue. É interessante que tu veja um nicho de negócio, que a gente vai falar em posicionamento estratégico, minimamente lucrativo. Senão tu vai estar sempre patinando. Tem que ver se realmente tem demanda para aquilo que tu quer fazer. Ah, eu quero ensinar astronautas a pousar em Marte. Porra, quantas pessoas têm a possibilidade de pousar em Marte hoje em dia? Pouquíssimas. Realmente tu vai conseguir fazer dinheiro com isso? É difícil. Então, a ideia é que tu ache dentro do teu nicho. Perfeito. Possibilidades que vão te lucrar mais. Ah, mas o meu objetivo, eu não quero ser rico. Tudo bem, mas tu tem que achar e tu tem que fazer o teu negócio ser sustentável. Tem que achar formatos que você consiga lucrar e que o teu negócio consiga prosperar. E sobre a concorrência, né, Rafa? Ah, mas eu já tenho muita gente no meu mercado. Cara, pensa no diferencial. Quais são os seus diferenciais competitivos? Ah, diferencial competitivo, que coisa. Sim, quais são? O que que tu vai entregar de diferente, de experiência, de formato, de cuidado, de pós-venda, de atendimento, que vai ser diferente dos caras? Perfeito. E eu te digo, às vezes é só um detalhezinho. Estava falando com o Nutri João, ali atrás. às vezes é um detalhe que tu muda no teu negócio que já faz o teu negócio crescer. E não nada muito mirabolante. Então, assim, se vocês não pensarem no negócio de vocês, ninguém vai pensar.
Perfeito. Então, pensem em formatos que vocês consigam, esqueçam a concorrência, façam de vocês e formatos que vocês consigam se diferenciar. Segundo passo, segunda habilidade infalível foi, vamos para a terceira, olha quanta informação, né? Terceira habilidade, terceiro passo, tão importante quanto. Isso é bom, Rafa. Network. Eu tô com alguns insights aqui. Claro. Eu acho que os insights do network devem ser umas 5 páginas. Não é tanto assim. Gente, eu tenho uma frase aqui que não é minha, mas que eu li esses tempos que eu vou proferir ela para vocês, que vai assim, ó, marcar o network para vocês. O network leva vocês a pessoas e lugares aonde o teu diploma não vai te levar. O network vai te levar a pessoas e lugares aonde o teu diploma não vai te levar. Ah, você é contra, então, o diploma? Não disse isso. Eu estou dizendo que quando a gente se conecta com pessoas, quando a gente, às vezes sem querer, ou às vezes estrategicamente, vá a lugares com pessoas com mentalidade para frente, ou que falam o que eu quero ouvir, ou que falam de um negócio que vai contribuir para o meu negócio, as coisas começam a mudar. Você estava falando, né, com as meninas ali. Né, uma que me falou assim, eu não quero empreender. Não tenho vontade, só que eu vim aqui nesse evento porque eu quero escutar os palestrantes, eu quero ver o que eles têm para me acrescentar. E olha que coisa maravilhosa. E ela só vai conseguir isso fazendo o quê? Network. Network, nada mais essa palavra aqui, em inglês, é uma rede de pessoas com quem você se conecta, com quem você está próximo. Não é, diretor? Perfeito, perfeito. Não, o Rafa, eu vou até além, 85% do dinheiro que tu vai receber em vida diz respeito às pessoas, ao teu network. Não sou eu que estou dizendo, tá? Do livro Como Convencer Alguém em 90 Segundos, baita livro. Nossa. Como fazer networking. Networking é conexão. Networking é aproximação. É você estar perto de pessoas que vão fazer o teu negócio prosperar. E se você não quer empreender, não tem problema. Você fazer networking, você se conectar com as pessoas é extremamente importante também. Para que você cresça dentro da empresa que você está, para que você faça novas amizades, para que você se aproxime das pessoas. E network nada mais é do que a aproximação. É tu estar próximo de uma rede de contatos que vai te fazer ir além, ir à frente. De novo, né? Só para lembrar o que a gente está falando aqui. Habilidades para vender mais, para prosperar, para que tenha um negócio de sucesso. Essa é uma que a gente julga fundamental. E a gente está vendo cada vez mais pessoas falar sobre isso, né? E justamente por isso que a gente está falando também, a gente não está inventando nada aqui, ela é fundamental para que você se conecte com outros. E muitas vezes, gente, desculpa por pegar, para atravessar, assim, Jeton. O network, gente, ele vai... daqui a pouco, alguém está numa roda ali de amigos, certo? De pessoas que você quer se conectar. Daqui a pouco, você não está entendendo muito daquele assunto. Isso acontece. Só que a pessoa, daqui a pouco, ela fala uma frase... Ela fala uma coisa ali que, nossa, vou colocar isso no meu negócio, nossa, vou levar isso para a minha vida. Então, muitas vezes, a gente não dá valor para o network, para essa rede, para essa conversa, porque a gente acha, não, que o pessoal ele só fala de empreendedorismo, então nem vou chegar perto. Mas daqui a pouco o papo não é empreendedorismo. Né? O papo é algo engraçado, que te fez levantar teu humor, o papo é alguma coisa da tua empresa que não tem nada a ver sobre empreender, enfim... O que eu quero dizer para vocês é que vocês levem o network como algo que alavanca também o negócio de vocês. Tá? Legal, está perto de pessoas positivas, né? E só, quais são aqueles 3 I's mesmo do Os 3 I's do network, vamos lá. Por favor. Os 3 I's do network. Então, anota aí os 3 I's do network. Escrevam aí. Seja interessante, primeiro ponto, seja interessante, seja interessado antes de ser interesseiro. Vamos de novo. Para pegar seja bem. Interessante. Se torne uma pessoa interessante. Seja interessada. Vou falar para as meninas também. Antes de ser interesseiro. Ah, mas eu não sou interesseiro, Rafa. Eu não sou. Não? Muita gente vai pensar assim, né? Não, não. Todos somos interesseiros. É uma verdade. Todos queremos satisfazer os nossos próprios desejos. Né? Vamos pensar aqui, está casado com alguém, essa pessoa não te dá carinho, não te dá atenção, não te dá um presente, não te faz alguma surpresa, tu vai estar com ela, tu vai estar casado com ela? Não vai, porque tu quer satisfazer os teus desejos próprios de ser cuidado,
de ter carinho, de ter amor. Então, todos somos interesseiros. O problema não é ser interesseiro, o problema é ser somente interesseiro. Por isso que o interessante e interessado vem antes. Se tornar interessante, estar interessado pela outra pessoa e também satisfazer os seus próprios desejos. E uma coisa que é bem interessante também, eu usei a palavra interessante, que é bem importante vocês lembrarem. Todo mundo, ser humano, quer contar a sua história. A gente não se empolga quando quer contar. Nossa, deixa eu te dizer como é que eu comecei, como é que eu fui. A gente se emociona contando. Tem gente, então, se for o meu signo geminiano, conta vírgula, né? Faz todos os detalhes. Só que o que a gente esquece muitas vezes no network, para que ele tenha sucesso, a gente esquece de escutar o outro. Porque o outro também está com a mesma vontade de você, ele quer contar a história dele, quer contar o jeito que ele olhou, como ele fez, e daí o que acontece? A gente não escuta. E eu me boto nesse lugar também, quantas vezes a gente estava lá, tá, mas não tá. Só mexe a cabeça. E a pessoa contando. E aí você não tem nem argumentos para acrescentar algo que ela estava falando. Ou tem ainda pior o posicionamento, que a gente vai e faz o quê? A gente se atravessa no meio da conversa, né? A pessoa está contando algo emocional, você fala, não, mas é que tu viu que eu que... Aí você volta de novo para o outro. Então, cuidem com isso também. Deixa a pessoa falar, escuta, né, para ser interessado, né, escuta, vê como é que ela fala, enfim, que isso é importante também. Escutativa, interesse. Escutativa. Né? Vamos trazer aquele método, Rafa, que a gente viu, que é o método RIR, de RIR mesmo, R-I-R. Anota aí. Não é nosso, não é um método nosso, é um método do El Professor da Oratória, talvez vocês conheçam, Giovanni Begossi, o cara enfim, hoje é o principal nome da oratória, de persuasão, de comunicação hoje no Brasil. Que eu vou ser aluno dele, tá? Mês que vem eu vou ser aluno dele. Bora, o cara é incrível. Método RIR, R-I-R. Reciprocidade é o primeiro R. Intencionalidade é o I. E o R de rapport. Repete. Reciprocidade, intencionalidade e rapport. Vamos falar um pouquinho de cada passo. Vamos trocar de lado? Oi? Vamos trocar de lado. Vai dar uma mudada na câmera. Não, eu estava meio tenso desse lado, agora vou... Obrigado. Primeiro é reciprocidade. É a base do networking, tá? É você dar antes de receber. É você entregar antes de querer algo em troca. Então, isso é a base de tu fazer um networking, uma construção de relacionamento de sucesso. E quando a gente fala, as pessoas... E é normal, tá? De novo, a gente é egoísta, a gente quer as coisas para nós... Só que a gente tem que aprender a dar, a gente tem que treinar isso. Entregar, gera valor, entrega. Eu quero ter um relacionamento com o Rafa, vou me aproximar dele com reciprocidade, vou entregar algo para ele, para que esse networking funcione, para que essa nossa conexão... E aí entra o I. O I vem de intencionalidade. Qual é a minha intenção de me conectar com o José? Qual é a minha intenção que eu tenho de comunicar com a minha audiência? Aí nós vamos para o segundo I. Você precisa ter uma intencionalidade. Aonde você quer levar ele? Quer levar até seu produto? Quer levar até o seu conteúdo? Quer levar até as suas redes? Qual é a tua intenção com esse cliente, com essa pessoa que você se conecta? Hã? Intencionalidade também de saber para onde você quer ir. Quais são os seus objetivos? Exatamente. Por que eu vou fazer um networking com o Rafa? E nós estamos falando aqui de novo, tá, gente? De conexões profissionais que vão te levar. Não é... Eu vou fazer uma conexão com o Rafa com algum interesse dele que ele possa me entregar algo, né? Mas não, de novo, não interesse, somente interesseiro. Então, eu vou... Qual é o objetivo de eu fazer um network com o Rafa? É condizente com os objetivos que eu quero atingir? Porque se eu trabalho com futebol, por que eu vou fazer uma conexão com um cara que é professor e hoje tem uma empresa de educação de enfermagem? Não faz muito sentido, né? Então, intencionalidade é a intenção nas conexões que vocês vão fazer. É escolher isso, ser estratégico, usar isso como estratégia. Perfeito. E o outro R do RIR? Do rapport. Rapport. Esse é muito legal. O rapport... nada mais é, gente, rapport, talvez alguns de vocês tenham escutado, talvez não, rapport são técnicas de conexão. A gente, como ser humano, os primeiros segundos são fundamentais para a gente gostar ou não de uma pessoa. Quando eu entrei aqui, alguns de vocês já me olharam, gostaram, outros também, ou seja, todo mundo gostou, não vem dizer que não, estou brincando. mas os primeiros segundos são cruciais
para que você faça, para que a pessoa te coloque no potinho de amigos, no potinho da indiferença ou no potinho dos inimigos. Então, o rapport ele vai te ajudar a criar conexões rápidas, para que tu, seja numa reunião de negócio, seja numa entrevista, seja numa conversa, um possível sócio teu, o rapport vai te ajudar a se conectar com essa pessoa, perfeito, fazendo com que ela goste de ti e que a interação de vocês tenha mais sucesso, né? E aí eu trouxe 5 passos simples aqui, tá, Rafa? Claro, fazer rapport. Claro. E o primeiro deles é falar o nome das pessoas. Muito importante. Segundo estudos mostram que a palavra que a gente mais quer escutar, que a gente mais se satisfaz escutando, é o próprio nome. Então, fale o nome das pessoas quando estiver conversando, quando estiver vendendo, né? A gente, de novo, tá? Parece que eu estou falando mal dos seres humanos, mas a gente é egoísta, a gente quer ouvir nosso nome, é música para os nossos ouvidos. Chama o garçom pelo nome, em vez de chamar ele de ô, amigão, campeão, para tu ver se não vai te atender melhor. Chama pelo nome dele, ele vai, com certeza, vai te fazer um atendimento. Vou fazer um fechado. Vou pedir um exercício para vocês. A Natália está aqui para confirmar. O que eu faço? Sou no mercado, né? Está ali, passando as compras. Tem gente que nem olha para atendente, né? Certo? A gente não olha, não faz diferença nenhuma, né? Tem gente que fala pelo menos obrigado. E eu sempre, quando eu saio, eu me acostumei a fazer isso, eu falo obrigado, olho no crachá, fulana. Ela abre um sorriso. É como se parece que mudou o dia dela, né? E ela, umas ficam até assustadas. Ficam, olha assim, de nada. Por quê? Porque a gente, né, não está, né, acostumado com essa cordialidade. Então, fala o nome. É importante e faça exercício quando você for ao mercado. Exato. Olha o crachá lá, fala pelo nome. Fulana, obrigado. Está demonstrando importância, é. Está demonstrando que tu valoriza a pessoa. E às vezes tu pode fazer o dia dela mudar, né? Daqui a pouco ela teve um dia ruim, um dia triste. Cara, tu mudou o dia dela ali, só falando o nome da pessoa. Só falando. Primeiro passo, então, simples de fazer rapport, fale o nome das pessoas, se dirijam para as pessoas através do nome. O segundo passo é olhar nos olhos. Olhar nos olhos das pessoas, quando estiver conversando, quando estiver trocando. Claro que no online fica mais difícil, né? Ah, sim. A gente sabe, né? Tá olhando para uma câmera. Com certeza. Mas procurar sempre ter uma direção. Olhar para a câmera, tu tá olhando diretamente para a pessoa. Isso aí. E, eu tenho dificuldade de olhar nos olhos. Tem gente que tem dificuldade, é normal. Eu também, às vezes, tenho dificuldade em uma conversa, de fazer um contato visual. Uma dica bem legal é, olha no meio da testa da pessoa. Olha aqui, ó. Ela não vai perceber que tu não está olhando no olho dela e vai parecer que tu está olhando no olho dela. Isso vai te fazer, vai ser um exercício para ti, até tu te sentir mais confortável para fazer um contato direto. Então, olhe no meio das pessoas. Ou façam que nem eu estou fazendo agora, se for uma palestra. Olhe para as paredes, se você tem vergonha. Eu tenho um pouco de vergonha também. Aí eu estou olhando para as paredes. Parece que eu estou olhando para alguém, mas não estou, não. É só para as paredes, tá? E brincadeira, estou tentando, tá? Também estou fazendo aqui contato visual. E olhe nos olhos das pessoas. Pode falar, próximo. Terceiro ponto, então, sorria. Sorria, o terceiro ponto de rapport, conexão, sorria. Sorriso é a porta, né, universal, abre portas, a chave universal, abre muitas portas. É reconhecido no mundo. Quantas vezes a gente já entrou em algum lugar, né, para comprar, por exemplo, uma roupa, e aí chega o atendente, está com a cara pior do que não sei o que, com uma porta? Você já nem tem vontade de ficar ali dentro. Meu Deus, aquela cara ali me assustou. Você já quer ir embora, não é verdade? Não, imagina tu chegar olhando no olho sem sorrir. Me assustei. Né? Me assustei. Coisa horrível. É. Né? Então sorria, terceiro passo, sorria. Abre portas, o sorriso. Vai te... e tem um... Inclusive eu aprendi com o Eduardo César, aquele rapaz que está sentado ali, no livro dele... Nosso palestrante também. No livro dele, Método Ser, um livro incrível. O sorriso... ele vai te deixar, inclusive, mais bonito, mais atraente. Né? Então, tu vai parecer que tu é mais bonito do que tu é. Vai te deixar mais convincente. Ele vai te deixar mais, como é que se diz? Atrativo, né? Tu consegue ser mais atraente. Enfim, obrigado, Eduardo, pelo baita insight. Sorriso, sorriso. Quinto passo. Quarto? Quarto, desculpa, Maria. Obrigado. O quarto passo. Rafa, tu falou, inclusive, sobre esse. Gente, esse é muito importante, porque tem gente que faz isso bastante. Não supere a outra pessoa. Não queira superar a história do outro.
Chega alguém para ti, eu comprei emocionado, agora, né? Emocionado, acabei de comprar um carro. Ah, é? Eu tenho dois. Ah, né? Coisa chata. Eu quebrei uma vez o meu pé. Ah, eu quebrei meu pé, as duas mãos e o pescoço. E tem gente assim, né? Cara, coisa mais chata. Ele tá sempre sendo a melhor, né? Se tu arrebenta o rapport, tu quebra a conexão na hora. Então, assim, se a pessoa estiver falando algo negativo para você, alguma coisa que está acontecendo na vida dela, escuta. Escuta ela, né? Escutativa, empática, né? Se, às vezes ela não quer que tu fale nada, ela não quer que tu diga alguma coisa para ela, só quer que tu escute ela para desabafar e tá tudo certo. E se ela vier falando alguma coisa positiva, comemore. Ela. Sorria, comemora. E pergunta mais, tá aí, Rafa, como é que é esse teu carro que tu comprou? É, muito legal. Que marca ele é, meu? Já dirigiu nele? Coisa boa. É bom dirigir? Muito. Coisa boa. É isso aí, sabe? Se conectar. É, não superar a história do outro, escuta. Não seja o chatão ou a chatona. Né? Deixa a pessoa falar, deixa ela conversar. Isso aqui é o tempo que a gente tem. Eu tô olhando para ele, diretor. Caramba, deixa eu ver. Tem coisa aqui ainda, hein? Tá. É, esse é o quarto ponto. E o quinto ponto, para que tu tenha rapport, conexão, para que tu seja mais atraente, mais atrativo, para que tu se aproxime mais das pessoas, para que tu consiga ter um melhor networking. É, faça gestos simbólicos, gestos que, de novo, não é nada de valor, nada que dia pode ser presente, tá? Mas nada simbólicos, uma carta, doar o seu tempo, um bolinho, sabe? É uma mensagem antes de sair de casa para o teu amor. Levar um café. Então, gestos simbólicos vão aproximar você das pessoas, vão criar conexão, vai ter um rapport, né? Rapport que se escreve, rapport mais de maior sucesso. Então, 5 passos, Rafa. Perfeito. Vamos lá de novo, 5 passos. Retoma aí para a galera não esquecer. Passo 1, fale o nome das pessoas. Passo 2, olhe nos olhos, contato visual, contato convincente. Passo 3, sorria. Sempre vai ser a porta, uma chave que vai abrir muitas portas. Quarto, não supere a história do outro, não seja um chatão. E quinto, faça gestos, pequenos gestos simbólicos. Que espetáculo, é muito conhecimento. Estou anotando aí? Estou anotando? É. Vamos para o nosso quarto infalível passo e habilidade. Posicionamento estratégico, que na verdade, querendo ou não, a gente já, tudo que a gente já vem falando aqui vai de encontro, né, ao posicionamento estratégico. Nada melhor do que representar o posicionamento estratégico com um dardo no alvo, né? Que é como você se posiciona, com quem você quer falar e, principalmente, quem você quer representar. Não é verdade, Judá? Perfeito. E isso é estratégico nisso, porque tu tem um recurso que ele é escasso, que é o teu tempo, né? Tua energia também. Então, tu se posicionar estrategicamente para atingir quem quer falar com todo mundo, não fala com ninguém. Né? Acaba não falando com ninguém. Então, tu ser assertivo na hora de te posicionar o teu produto, a tua comunicação. Um dos meios de fazer o posicionamento estratégico é usar o marketing de diferenciação. Porque se você pegar hoje, né, uma prateleira lá no supermercado de molho de tomate, quantos tem? 10, 15. E aí você vai escolher como? Não sei, talvez pelo preço mais barato. Talvez porque é a marca que a sua mãe sempre usou. Talvez porque a embalagem é bonita. Talvez porque um é no saquinho e o outro é enlatado. Tu não gosta de enlatado, porque é muito difícil abrir, prefere o saquinho. Então, querendo ou não, isso também nos fala sobre posicionamento estratégico. Deixa eu dar um exemplo. Unilever, você conhece a Unilever? Empresa Unilever. A Unilever, na verdade, ela é uma marca, ela tem 3 submarcas. Vamos a elas. Dove, Axe e Rexona. São essas 3 principais submarcas dela. Dove, o que que nos vende? O que que nos representa o posicionamento dela? Uma pele saudável, sedosa. Que tu, né, tu toma banho assim, um cheirinho bom, maravilhoso. Olha como a pele está diferente. Se posiciona para aquilo. Não é? Se posiciona para aquilo. Axe, como é que eles posicionam? Perfume. Olha o seu padrão do Axe. Né? O cara faz assim, bota o Axe por tudo que é lado, porque o cara sai perfumado. E como é que se posiciona Rexona? Proteção 24 horas. Não é verdade?
Com 48 horas agora, 72 horas agora, uma semana, não é isso? O Pulsão é um exemplo de uma marca, tem três submarcas e as três se posicionam de maneira diferente. Isso é um exemplo para vocês de posicionamento estratégico. Exato, Rafa, é construção da tua marca, né? Como é que tu quer construir ela, como que tu quer ser percebida, né? A gente fala hoje, a nossa marca, né, nossa empresa, enfermagem protagonista. Hoje a gente tem, inclusive, uma loja de roupas, né, para quem quer andar no estilo protagonista. Mas qual que é o objetivo de ter essa loja? Não é para vender, ganhar dinheiro com roupa. Não é esse o objetivo. Mas é construir a nossa comunidade. Construir a comunidade dos protagonistas. Uma cultura, né? É identificar, exatamente. É fazer a nossa marca, a nossa empresa ser identificada também por isso, né? Por pessoas. Então, é criar uma comunidade. Então, construir a tua marca, como que tu quer que ela seja percebida, por quem que você quer que ela seja percebida, uma marca premium, é uma marca mais de meio de mercado, uma marca mais de um mercado mais acessível, você vai definir. E nenhum dos mercados está errado, tá? Ah, mas eu vejo a fulana, ela trabalha com mercado de alto padrão. Ah, mas a outra fulana trabalha... Tu vai trabalhar no mercado que você escolher, aquele que você identificar que teve oportunidades de crescer. E todos os três mercados têm oportunidade de crescer, tá? Todos, tanto o mercado de que tem um valor mais baixo, o que tem um valor intermediário e os valores mais premium. Então, tu vai construir a tua marca de acordo com qual mercado tu quer te inserir, né? E sempre pense em posicionamento estratégico em algo que diferencie vocês. O que, que você pode fazer de diferente? Já que lembra que a gente falou no início que terão pessoas que vão fazer a mesma coisa que você, vendendo talvez a mesma coisa. Mas o que, que você tem de diferente? Qual é o valor que você entrega naquilo que você entrega? Perfeito. Certo? E, além disso, eu acho que o último ponto que é legal de falar também, cara, que é o posicionamento estratégico, é o foco no cliente. Então, tudo que a gente falar aqui, gente, vocês têm que focar no cliente de vocês. Focar, ouvir, fazer pesquisas, conversar, pedir depoimento. E aí, tá gostando? Pedir feedback. Mas pedir um feedback intencional, ativo, escutar, sabe? Deixar as portas abertas para que ele fale o que, que o teu negócio pode melhorar, inclusive. Que na verdade, né, diretor, grande parte dos produtos eles são feitos conforme os relatos dos clientes, próprios clientes. E tu vai te adaptando, né? Tu escuta, te adapta. Escuta, te adapta. E esse é um processo que ele é contínuo. Não é fazer eu fiz uma pesquisa uma vez com o meu público. Não, uma vez, cara, um ano atrás, dois anos atrás, muita coisa mudou, teus produtos já mudaram, tua marca já mudou. Cara, faz de novo, e de novo. Tenta ter uma recorrência. De pesquisas, de perguntas, de escuta com o teu cliente para que tu vá te adaptando e vá melhorando e otimizando o teu negócio. Perfeito. Vamos para o quinto e penúltimo passo ou habilidade? Bora. Essa daqui, hein? Já passou. Ai. Caramba. Bom, essa daqui a gente trouxe porque ela é muito importante na nossa caminhada. Não na nossa que eu digo, mas a nossa de vocês, empreendedores e futuros empreendedores. E por uma frase que eu já quero deixar de impacto assim para vocês lembrarem dela. Só empreende quem sabe lidar com o fracasso. Porque não é vitória todo dia, cara. Não. Verdade. Quem um dia falou para vocês que empreender, trabalhar pouco e ganhar muito dinheiro, mentiu. Mentiu. Existe um momento que isso acontece, mas não é no início. Pode ter certeza. E aqui grande parte das pessoas travam. Travam pelo medo do julgamento, que, né, que os nossos queridos palestrantes falaram também. Travam pelo medo do julgamento. Travam porque você não se sente capaz. Parece que todo mundo sabe mais que você, não parece? Aí você olha assim, e eu vou até usar um exemplo. Que legal que ele está aqui, não estou vendo ele. Rafael Marinho. Professor enfermeiro Rafael Marinho. Estava aqui. Acho que foi no banheiro. Quando eu comecei no digital, Rafael Marinho vai contar para você a história dele depois. Ele já estava há muito tempo, eu acho que ele começou em 2015, talvez, eu não sei, há muito tempo. Mas agora imagina eu fui começar no digital, lá no Instagram, com 2.000 seguidores que eu tinha no meu perfil pessoal. Eu olhei Rafael Marinho, 200 mil. Se eu olhasse lá e focasse no problema, meu Deus, ele tem 200 mil, eu nunca vou chegar a esse número. Nem vou fazer. Tu se auto-sabota, não é verdade? Não vou fazer mais. Porque olha só o que esse cara está fazendo. Ou a gente olha um vídeo de alguém, meu Deus, olha como ela fala bem. Eu não consigo nem falar direito. Não vou fazer. Só que tem uma coisa bem importante, né? Como até o Alan falou, prática.
Você vai ter que praticar para você saber fazer melhor do que você já fez no passado. Tu falou duas coisas, então, Rafael, habilidades que eu vejo dentro do pilar mentalidade que fazem muito sentido, que é resiliência emocional, saber lidar com fracasso. Tu tem que aprender a ser rejeitado, a ganhar vários nãos, a errar, a perder, porque isso vai acontecer muito na tua trajetória. Tu falou isso, né? Uhum. Muito importante. E o segundo ponto, eu já me esqueci. Esqueceu de ir pra prática, né? De você fazer do medo do julgamento, né? Do julgamento. Acho que era isso. Não, desculpa. Foco na solução. Ah, sim. Foco na solução. Se tu focou na solução em vez de focar no problema, né? Tu, como empreendedor, tem uma mentalidade positiva, uma mentalidade para frente. Se tu ficar focando nos problemas, tu vai ser, olha, soterrado por eles, porque é muito problema todos os dias. Se você quer empreender, quer ter um negócio, quer fazer, vão ter diversos problemas. Então, dia de altos e baixos. Como resolver, ser prático, exatamente. É uma montanha russa. É altos e baixos. Uma hora, meu Deus, dá um desespero, aquelas cólicas, tu não quer nem mais acordar, mas sabe, ou eu faço, ou eu assisto os outros fazendo. Eu tenho que fazer acontecer. Agora é eu e as pessoas que estão comigo. Eu tenho que fazer acontecer. Pessoas. Né? Eu tava falando até com o Gesiel ali, né? Hoje a gente acorda, aliás, a gente dorme pensando no nosso negócio, acorda pensando no nosso negócio e não tem ninguém para nós. É a nossa equipe. Tem que fazer. Não é ir lá trabalhar, ganhar pelo meu trabalho, lá na carteira assinada. Não. Ou a gente faz e faz acontecer, ou a gente vai assistir os outros fazendo. Ninguém vai fazer a tua parte. Ninguém vai. Por ti. E aí tem um ponto que eu quero entrar nesse ponto da mentalidade, que é sobre uma frase que eu também gosto muito, que crescimento e conforto não combinam. Crescimento e conforto não combinam. Isso aí, ó, ela vai anotar lá, anota aí. Crescimento e conforto não combinam. Eu não estou dizendo aqui que você tem que ficar escravo do trabalho, mas eu estou dizendo que você vai ter que abdicar de lazeres momentâneos para fazer acontecer, se é que você quer. Você vai ter que largar o final de semana de festas e bebidas por um tempo. Vai ter que fazer isso. Você vai ter que acordar bem cedo, vai ter que dormir bem tarde. Porque crescimento e conforto não combinam. Você vai ter que tirar a assinatura do Netflix, porque crescimento e conforto não combinam. E levando essa lógica do crescimento e conforto não combinam, diretor, eu quero tirar vocês das zonas de conforto. Bora. Bora? Vamos? Bora? Qualquer Vamos fazer o seguinte, qual é a proposta? Vamos lá. Vocês vão agora, crescimento e conforto não combinam, sucesso é decisão. Não esquece, decisão é tua, está nas tuas mãos, tem super poder da decisão, coisa maravilhosa. Vocês vão pegar agora o celular de vocês e abrir na câmera no modo selfie. Pega aí, modo vídeo, selfie. Eu também? Não, Dito, tu não. Tu tem que prestar atenção aqui, Dito. Falando. Vídeo selfie. Crescimento e conforto não combinam. Sucesso é decisão. Você tem o superpoder da decisão. Você decide. Ou faz ou assim os outros fazendo. Qual é, então, o que nós vamos fazer? A gente vai fazer para sair da zona de conforto. Agora, nossa zona de conforto de agora. Vou dar 30 segundos a um minuto. De 30 segundos a um minuto. Vocês vão olhar para essa câmera, apertar o play. E vocês vão falar. Como é que vocês querem estar daqui a 2 anos? Vai se apresentar, tudo bem? Eu sou fã digital daqui a 2 anos, lá em 2026. E é legal ser específico, né, Rafa? Ser específico. Exatamente. Eu quero faturar tanto, eu quero ter uma empresa. Seja específico. Eu quero ter um prédio. Eu quero morar numa casa X, eu quero estar com meu filho, eu quero pegar um carro preto da marca tal. Seja específico. De 30 segundos a 1 minuto. Eu nem vou olhar vocês para não saírem mais ainda da zona de conforto. Do desconforto, né? No 3. Não importa o colega do lado, foca, sucesso é decisão, crescimento e conforto não combinam. No 3, 1, 2, 3. Bora! Mais alto, mais alto, mais alto, mais alto, mais alto. Energia, nem vamos olhar. Aí, Rafa. Aqui, vamos tirar aqui. Deixa eles falando. Aqui, ó.
E aí? Tem gente fazendo ainda, ótimo. Como é que foi? Tranquilo? Escreve. Isso aí. Aí é que tá o negócio. Não é para pagar. Não é para pagar. Ah, mas eu tava ao vivo naquele vídeo. Segura esse vídeo. Pega o áudio dele só. Escuta só o áudio dele. Não olha pro vídeo. Sabe por quê, gente? Que isso também é um processo de mentalidade, de desenvolvimento. Quando a gente escuta, afirma, a gente mesmo falando, a tendência é que a gente tenha mais força e dedicação para aquilo. A lei da atração, né, Rafa? A lei da atração. Joga para o universo com força, com energia, com crença. Então, toda vez que você sentir vontade de desistir, largar tudo que dá vontade a você, escuta esse vídeo, olha esse vídeo, escuta o áudio dele, bota bem alto na caixa de som lá de casa, para que vocês não esqueçam que vocês querem, onde vocês querem chegar. Eu só falei 2 anos, né? E que vocês superem isso também. É, exatamente. Vou chegar ali, nossa... Às vezes a gente se auto-sabota, a gente pensa tão pequeno, né? Nossa, eu queria só ter uma bicicleta, eu tô com um carro. Pô, velho, tu pode muito mais. Exatamente. Consegue. Não, não pensa pequeno. Pensar pequeno, pensar grande, dá o mesmo trabalho, sonha grande. É melhor tu mirar alto e errar do que tu mirar baixo e acertar. Perfeito. Então, pensa grande, bota pra cima isso daí. Bora! Bora! Sexto passo. Sexto e último passo e última habilidade, a gente abre também para que vocês quiserem perguntar, tá? Aí sim, marketing digital é uma habilidade, não tem como fugir, se você quiser múltiplos dígitos, se você quiser escalar o seu negócio. E eu tenho uma pergunta para fazer. Vocês sabem quem é que é bom de geografia aí? Sabe qual é a rua mais movimentada do mundo? A internet. Ah, cara, é bom! O Instagram. A internet é a rua mais movimentada do mundo. É a Times Square. Ah, o que o teu cliente não vê, ele não vai comprar. Você precisa aparecer para ele. E hoje nós usamos, aliás, hoje, né, diretor, desde 2020, um tipo de marketing para isso. Marketing de conteúdo. E me respeito a todos que estão aqui, mas eu duvido que exista alguém da enfermagem que produza mais conteúdo que a gente. Quem nos segue está de prova disso. É todos os dias, tem dias que o diretor me cansa. Hoje tem que gravar 45, sim, para ter para um mês, para os 2 meses, para os 3 meses. E aí isso faz parte do nosso negócio. Marketing de conteúdo é como se você chamasse as borboletas para o teu jardim. Em vez de sair catando, né, Rafa, pegar uma redezinha... Que é muito mais difícil. As borboletas, que são os clientes... Faz um jardim lindo, maravilhoso. Faz o teu jardim e elas vêm até você. Não esqueçam disso. Lê trazer as borboletas para o teu jardim, através do marketing de conteúdo. Vai ficar muito mais fácil, né, editor? Editor, fala para eles hoje, onde é que nós estamos aparecendo, quais as redes que a gente está hoje? Tu lembra? É difícil, porque são todas, né? É difícil. É melhor a gente falar que a gente não está. Não, vamos lá. Instagram, YouTube, Facebook... Spotify, Telegram, WhatsApp. Só não estamos no Twitter. Twitter a gente não tem. E TikTok. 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 Acho que são essas, né? Ou seja, quase todas disponíveis, né? Menos o Twitter. Gente, em todas essas redes, em algum momento, a gente vende. Em algum momento existe venda. LinkedIn existe venda. Quem acha que LinkedIn é só para deixar o currículo profissional para ter uma oportunidade, que é muito para isso, mas também existe para venda. Também é. Vou dar um outro exemplo que quase ninguém se dá conta. YouTube. O YouTube é um canal de vídeos, mas é um canal de vendas. Não sei quem de vocês acompanha, mas toda semana, de segunda a segunda, existe lá, eu faço enquetes, não no Instagram, também no Instagram, né? Mas a gente faz lá no YouTube. Aí agora no YouTube eles colocaram algo maravilhoso. A pessoa responde, aparece a resposta certa, e aí embaixo tem a explicação. Aí a gente explica para ela aquilo, e embaixo, olha só, tu viu sobre isso? Vem conhecer o nosso treinamento de administração de medicamentos. Num clique ela conhece. Ou seja, a gente usa também o Instagram, o YouTube para isso, que muitas vezes a gente não se dá conta. Né? Exato, e é importante falar assim, tem muitas vezes que... Você não vai ter braço para usar todas as ferramentas, mas você tem que usar alguma ferramenta digital.
Você tem que estar no digital. Ah, mas o meu negócio é físico. Tem que estar no digital. Tu tem que aparecer. Tu vai vender mais no físico, tu vai vender mais consultoria, tu vai vender mais mentoria, tu vai vender mais serviço, seja o seu produto físico ou digital. O nosso produto é um produto digital. O nosso produto, a nossa empresa foi construída através de conhecimento. E quanto que vale conhecimento? Intangível. Não tem valor pré-definido, né? Pensa comigo, Rafa, vamos para a gente finalizar. Está quase acabando aqui. Mas assim, ó, quanto que os aviões na Segunda Guerra tinha um avião, que era o dos aliados, tá? Ele fazia o reconhecimento dos inimigos, os nazistas. Esse avião, ele passava só reconhecendo, só analisando, sabendo onde é que tinha as tropas do inimigo, onde é que tinha uma fábrica de armas, onde é que tinha os suprimentos dos inimigos. Quanto que valia essa informação? Não tem valor para definido? 1 bilhão? Uma informação que podia acabar com a guerra, podia destruir os nazistas, né? Então, o que a gente faz hoje no nosso negócio, e a gente usa o marketing digital para disseminar ele, é a gente vende conhecimento. Exatamente. A gente vende informação. Conhecimento. Tu pode definir o teu preço em 10 reais, 1.000 reais, 5 mil reais. Ninguém vai dizer quanto que vale o teu conhecimento. Ninguém vai dizer quanto que vale tudo, toda a tua história, toda a tua experiência e aquilo que tu vai entregar. Isso que é o ganho. Tu vender uma televisão, vamos pegar um celular. O celular no máximo é o quê? 15 mil reais, que estava valendo um iPhone de última geração. Mais do que isso é loucura. Mas eu já vi mentorias de 50 mil reais, 100 mil reais, 200 mil reais. Nada mais é conhecimento, o cara está vendendo. Exatamente, porque é intangível. Né? E galera, para a gente, como na comunicação a gente é visual, auditivo e sinestésico, que a gente gosta de sentir, né? Por favor, alcança aí, por favor. A gente trouxe algo que simboliza, é algo simbólico, material, que simboliza a nossa caminhada. E a gente trouxe para que seja algo diferente, para que vocês olhem para isso e almejem chegar aonde vocês querem chegar, seja no marketing digital, seja no empreendimento de vocês. Essa placa você conhece? Placa do YouTube? Quem tem canal no YouTube? Quem tem canal no YouTube? Ótimo. Quem quer ter um canal no YouTube? Lembra que é um meio de venda para vocês, hein? Não esqueçam disso. Explica o que é essa placa. Oi? O que é essa placa? Desculpa, é 100 mil inscritos no canal. 100 mil inscritos. É... 100 mil, gente, não é 100 mil números. 100 mil pessoas que em algum momento entraram ou entram lá, que adquirem conhecimento, que passam um concurso porque viram conteúdo. Porque são contratados, ganhavam R$0. E aí é contratado no hospital, começa a ganhar 3, 4, 5 mil reais. Mudou de vida, mudou a vida da família. É sobre isso que a gente fala. O conhecimento transforma vidas. E 100 mil inscritos são 100 mil pessoas. Hoje está até um pouco mais, né, lá onde eu estou, né? É, agora está com 50 e poucos, mas é, Rafael, é bem isso que tu falou, assim. A gente entrega tudo lá, né? A gente entrega tudo. Tem pessoas que falam, eu passei num concurso porque eu vi o vídeo X que tu fez. Eu passei num processo seletivo porque caiu aquilo que o professor Rafa ensinou. Então E sabe por que existe 100 mil? Porque a gente começou com 1 inscrito. E se a gente não tivesse começado, principalmente continuado, a famosa constância, a gente jamais chegaria nos 100 mil inscritos. Por isso que eu disse para vocês, é algo simbólico, mas que simboliza o teu caminho, a tua força, a tua garra, a tua resiliência, né? E saber lidar com os fracassos. Eu tenho uma outra plaquinha aqui. Alguém sabe o que é essa placa? Essa placa aqui é uma das plataformas que tem, chamada Hotmart. Não vou fazer propaganda. Já fazendo, né? Onde estão lá nossos hospedados, nossos treinamentos. Quando você chega ao faturamento de 1 milhão de reais, você ganha esta placa. Eu digo você, a equipe, né? Porque senão sou eu, né? Não é o Rafael. A equipe. A empresa, né? A empresa. Eu quero dizer para vocês também que não é sobre o valor de faturamento, não é sobre os números, sobre as pessoas
que decidiram investir em conhecimento, acreditaram no nosso trabalho e principalmente se transformaram em vida, na vida, transformar na profissão. É sobre isso. É algo simbólico que, de novo, simboliza a nossa luta, a nossa garra, e que numa empresa que tem um enfermeiro, que disseram que enfermeiro não pode faturar dinheiro, né? Com menos de um ano e meio de empresa, faturou R$1 milhão. É sobre vocês entenderem que dois caras comuns, mas sonhadores, acreditaram, não desistiram, lidaram com o fracasso e não deixaram também ninguém nos pisar, né? Porque no meio do caminho surgiram, né? Usando muito daquilo que a gente falou aqui, né? Ou quase todas as suas habilidades. E o mais louco, R$1 milhão simplesmente do zero, né? Do nada. E não estou falando de estrutura, tipo, de coisas que saíram da nossa cabeça. Zero. Não é uma televisão, não é um... E isso aqui não é sobre nós. É sobre ação, sobre fazer, sobre ir adiante, né? Se a gente não tivesse ido, imagina se a gente tivesse desistido. Eu não estaremos aqui falando com eles. Diretor, para encerrar, diretor, uma frase de impacto para eles levarem para a vida deles. Cara, não podia deixar de falar. Eu fiquei pensando nisso. O Rafa falou, vamos falar uma frase no final. Ele é maravilhoso com frases. E aí eu fiquei, que frase eu vou falar? Mas eu não poderia deixar de falar sobre o momento que a gente está vivendo agora no Rio Grande do Sul. E a frase que eu quero deixar é dividir para multiplicar. Que vocês puderem ajudar as pessoas, dividir para multiplicar. É, um pouquinho que cada um de nós fazer vai ajudar muitas pessoas a reconstruírem suas vidas, seguirem em frente com dignidade, com força, porque, graças a Deus, as pessoas que estão aqui estão bem, espero que as famílias também estejam bem, mas tem muita gente mal, que perdeu tudo. Então, a minha frase é dividir para multiplicar. Se vocês puderem, será incrível. Eu encerro aqui agradecendo a vocês por nos ouvirem, por quererem aprender, para dar os parabéns também por vocês estarem aqui, mesmo com tanta, né, problemas que está aí fora, que a gente sabe que depois nós vamos sair aqui, abre aspas, para a realidade, né? Mas vocês optaram por aprender, buscar conhecimento, buscar se conectar com as pessoas que estão aqui. E a minha frase que eu deixo é uma frase que eu falei ela em 2013, e ela tem muito significado para mim, porque eu levo sempre quando eu estou mais cabisbaixo, quando eu estou mais, né, com menos gás. Eu levo assim, ó, nossos sonhos têm o tamanho da nossa vontade. Não esqueçam disso. Os sonhos de vocês têm o tamanho da vontade de vocês e principalmente de vocês executarem. Executem, façam acontecer, independente do que vão falar, do que acham, porque você só vai ser criticado pelo invejoso, preguiçoso, acomodado. Quem faz mais do que você nunca vai te criticar. Está muito ocupado. Não esqueçam disso. Obrigado, gente. Muito obrigado. Valeu. Valeu.